o anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pelo anúncio do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, cheguemos, por sua paixão e morte de cruz, à glória da ressurreição, pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Amém. E bonito na fé, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Palmas a Nossa Senhora, a Mãe Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil. Muito bem, que bonito. Bem-vindos, queridos devotos de Nossa Senhora. Que alegria nos encontrarmos nesta Basílica e juntos, com Maria, celebrarmos nosso encontro com Cristo no altar. Acolho com muito carinho você que vem com sua família, você que vem com amigos e irmãos da sua comunidade em Romaria. A fé te trouxe aqui e obrigado por este bonito testemunho de fé e amor que vocês nos dão. Acolho também você, devoto de Nossa Senhora, que é em sua casa, junto com a sua família, neste momento se une em oração conosco, rezando através da TV Aparecida, da Rádio Aparecida e do Portal A12, e rezando também através das nossas redes sociais e do aplicativo Aparecida. Acolho na fraternidade os sacerdotes que concelebram comigo, Padre José Raimundo e Padre Anderson Moura, ambos são da Arquidiocese de Feira de Santana, na Bahia. Bem-vindos, queridos irmãos, que Nossa Senhora nos dê sempre a graça de servir o povo de Deus com alegria e amor. Acolho leitores, ministros extraordinários da Sagrada Comunhão que servem o altar do Senhor, a Juliana, música do santuário, que nos ajuda a cantar a fé. E pelas mãos de Maria, coloquemos na mesa de Deus tudo aquilo que trazemos no altar do coração. Eu rezo por você, pela sua família. Juntos rezemos pelos doentes, pelos desempregados, pelas pessoas que sofrem a perda recente de algum ente querido. Nos unamos em oração, porque com Jesus tudo pode ser mudado pela força da oração. E rezamos pelos casais que no dia de hoje celebram aniversário de união matrimonial. Que em Cristo o amor nas famílias seja renovado todos os dias. José Lopes da Silva e Francisca Ruiz da Silva, Dorvalino e Creide. Também por aqueles que celebram hoje o aniversário natalício, Marley de Pessoa Lins e Zenilva Costa, conhecida como Dona Nilva. Deus as abençoe. Acolhemos as romarias da cidade de Estância Velha, no Rio Grande do Sul, e Campo Bom, no Rio Grande do Sul. Tocantins, Minas Gerais, Paraná, Rio de Janeiro, São Paulo. Devotos vindos aí de todos os cantos. Nos encontramos como irmãos e irmãs na casa da Mãe Aparecida. Vamos dar mais uma vez uma bonita salva de palmas. Nossa acolhida fraterna aos devotos de Nossa Senhora. Bem-vindos, que alegria. E com todas as intenções que trazemos em nosso coração e pelas mãos de Maria colocamos no altar de Deus, queremos rezar pelo pequeno Miguel Loureira Buzon Salvador Games. Ele está no Hospital do Câncer, em Barretos, e vai ser submetido a uma cirurgia bastante delicada. Rezemos por ele. Peçamos a intercessão de Nossa Senhora. E que Cristo realize na vida desta criança o grande milagre do amor. Colocamos estes pedidos aqui
pertinho do altar, junto com tantos outros que ao longo do dia os devotos deixaram no santuário, em nossa Secretaria de Pastoral, ou pedidos que chegaram pelo telefone 0300-210-1210. Hoje, 7 de setembro, Dia da Pátria. Celebramos 200 anos da independência do Brasil. Rezemos pelo Brasil, esta terra de Santa Cruz, de um povo tão bom, um povo trabalhador, um povo que sonha em fazer desta terra cada vez mais um lugar melhor, um lugar de vida para todos. Que Deus abençoe o Brasil, que Deus abençoe cada brasileiro e que possamos, na união e na fé que nos fortalece sempre, construir neste chão um lugar de fraternidade, de igualdade, e que possamos viver unidos como irmãos e irmãs, filhos de uma mesma pátria mãe, filhos abençoados por Nossa Senhora, que é padroeira do Brasil, e aqui nesta terra anunciar e viver o Evangelho do Cristo. E no Evangelho encontramos a bonita expressão: Jesus veio viver no meio de nós para que todos tenham vida e a tenham em plenitude. Que todo o povo brasileiro tenha vida em plenitude. Pão na mesa, casa para morar, boa escola para os filhos estudarem, hospitais dignos para o momento da dor. Que tudo isso possa se concretizar em nossa pátria amada. Nos aproximemos então da mesa do Pai com esses bonitos sentimentos no coração e cantemos, pedindo à Mãe Aparecida que ela cuide do Brasil, que ela cuide do povo brasileiro. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida. Viva Virgem Imaculada, a Senhora Pare. Viva Mãe. Viva Mãe de Deus e nossa, sem pecado concebida. Viva Virgem Imaculada, a Senhora Aparecida. Ó velai por nossa pátria, ó velai por nossa pátria, pela infância, pelo povo brasileiro, ó Senhora Aparecida. Vamos lá, bonito na fé. Viva Mãe, viva nossa, sem pecado concebida. Viva Virgem Imaculada, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Pedimos perdão ao Pai para termos a graça de um novo coração, um coração onde o amor do Cristo possa reinar. E que o amor de Jesus seja a medida da nossa vida, do nosso olhar, da nossa palavra e das nossas ações. Pelas vezes que não fomos movidos pelo amor e o egoísmo, o orgulho falaram mais alto. E por isso deixamos de viver a bonita fraternidade como povo brasileiro. Supliquemos o perdão de Deus, cantando a sua misericórdia em nossa vida. Que sois o caminho que leva ao Pai, tende piedade de nós. Sua mão ao céu. Senhor, piedade. Senhor, piedade. Senhor, piedade. Piedade de nós. Senhor.
Tendes a verdade que ilumina os povos, tende piedade de nós, Cristo, piedade, bonito na fé, Cristo, piedade, Cristo, piedade, piedade de nós, Cristo. Senhor, que sois a vida que renova o mundo, tende piedade de nós. Senhor, piedade, Senhor, piedade, Senhor, piedade, piedade de nós. Senhor, Pai de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe nosso pecado e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, vós nos revelastes que os pacíficos serão chamados vossos filhos e filhas. Concedei-nos trabalhar com ardor por aquela justiça, sem a qual não há paz verdadeira e duradoura. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, a respeito das pessoas solteiras, não tenho nenhum mandamento do Senhor. Mas como alguém que, por misericórdia de Deus, merece confiança, dou uma opinião. Penso que, em razão das angústias presentes, é vantajoso não se casar. É bom cada qual estar assim. Estás ligado a uma mulher? Não procure desligar-te. Não estás ligado a nenhuma mulher? Não procures ligar-te. Se, porém, casares, não pecas. E se a virgem se casar, não peca. Mas as pessoas casadas terão as tribulações da vida matrimonial. E eu gostaria de poupar-vos isso. Eu digo, irmãos, o tempo está abreviado. Então, que doravante os que têm mulher vivam como se não tivessem mulher, e os que choram, como se não chorassem. E os que estão alegres, como se não estivessem alegres. E os que fazem compras, como se não possuíssem coisa alguma. E os que usam do mundo, como se dele não estivessem gozando. Pois a figura deste mundo passa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Escutai, minha filha, olhai, ouvi isto. Escutai, minha filha, olhai, ouvi isto. Escutai, minha filha, olhai, ouvi isso. Esquecei vosso povo e a casa paterna. Que o rei se encante com vossa beleza. Prestai-lhe homenagem. É vosso Senhor. Escutai, minha filha, olhai, ouvi isto. Majestosa, a princesa real vem chegando, vestida de ricos brocados de ouro. Em vestes vistosas, ao rei se dirige, e as virgens amiga
lhe forma um cortejo. Escutai, minha filha, olhai o visto. Entre cantos de festa e com grande alegria, ingressam então no palácio real. Deixarei vossos pais, mas tereis muitos filhos. Farei deles os reis soberanos da terra. Escutai, minha filha, olhai o visto. Alegrai-vos, exultai de alegria, pois bem grande é a recompensa que nos céus tereis um dia. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus, levantando os olhos para os seus discípulos, disse: Bem-aventurados vós, os pobres, porque vosso é o reino de Deus. Bem-aventurados vós que agora tendes fome, porque sereis saciados. Bem-aventurados vós que agora chorais, porque havereis de rir. Bem-aventurados sereis quando os homens vos odiarem, vos expulsarem, vos insultarem e amaldiçoarem o vosso nome por causa do Filho do Homem. Alegrai-vos nesse dia e exultai, pois será grande a vossa recompensa no céu. Porque era assim que os antepassados deles tratavam os profetas. Mas ai de vós, ricos, porque já tendes vossa consolação. Ai de vós, que agora tendes fartura, porque passareis fome. Ai de vós, que agora rides, porque tereis luto e lágrimas. Ai de vós, quando todos vos elogiam. Era assim que os antepassados deles tratavam os falsos profetas. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, devotos da Mãe Aparecida, presentes aqui na Basílica Histórica, e também você que reza conosco em sua casa através da Rede Aparecida de Comunicação. A palavra de Jesus sempre é provocante, e que bom que ela o seja, porque quando a palavra do Cristo nos provoca, isto mostra que alguma coisa em nós vai ser diferente. É bom quando a palavra que ouvimos nos deixa inquietos, porque isso nos faz perceber que há realidades na nossa vida que precisam ser transformadas pela palavra do Senhor. Às vezes, as palavras do mundo fazem com que nos percamos na caminhada.
Quantos, por darem ouvidos às palavras que o mundo grita, se afastaram da família, se afastaram dos amigos, se afastaram da comunidade e até mesmo da própria fé. Então é preciso buscar sempre e em primeiro lugar a palavra de Deus. E deixar que a palavra de Deus nos mostre a direção, por onde vamos conduzir nossos passos, aonde vamos buscar luz para fazer as nossas escolhas e encontrar na palavra de Deus o caminho que nos ensina a viver a verdade do amor. Nós estamos vivendo o mês de setembro, o mês da Bíblia. Tempo de redescobrir a importância da palavra de Deus na nossa vida. Nós católicos, infelizmente, somos um pouco, entre aspas, relaxados na dedicação em ler diariamente a palavra do Senhor. Às vezes acordamos com o celular na mão, vendo um monte de coisas no Facebook, no Instagram, ou a mensagem que a comadre, antes de dormir, meia-noite, mandou para você, e 6 horas da manhã você abre o seu WhatsApp. Somos prontos para isso. Tem gente que está tomando café, está lendo mensagens. Está dentro do ônibus para ir trabalhar, está com o dedinho no celular. E às vezes até à noite na cama, em vez de aproveitar o tempo para descansar, está lá, fuçando, caçando às vezes até confusão. Fofocando, tratando como verdade aquilo que é mentira. E tantas palavras inúteis que os nossos olhos leem e que às vezes o coração guarda. Não tem aquele provérbio que diz, a boca fala o que o coração está? Então, o que que ultimamente você tem guardado no coração? O que Deus todos os dias fala, que é palavra de vida e salvação? Ou as palavras aí que o mundo grita e que nos perturbam, nos inquietam, roubam a nossa paz, nos dividem e às vezes até mesmo enfraquecem a nossa esperança? Então vamos neste mês de setembro, mês da Bíblia, aprender a rezar mais a palavra de Deus. Aprender que não só de pão vive o homem, mas nós vivemos e precisamos da palavra que sai da boca do Pai e que alimenta o nosso coração de amor, de vida e de esperança. Uma dica, faça em sua casa um altar para a palavra. Coloque neste mês a Bíblia num lugar de destaque, não para enfeitar a sua estante, mas para que a Bíblia aberta diante do olhar de todos da sua casa possa nascer no coração da família este desejo de se alimentar da palavra de Deus. Faça um altarzinho em sua casa, talvez na sala ou até mesmo na cozinha, onde as pessoas mais frequentam, para que todo dia, vendo a Bíblia aberta diante dos olhos, nasça no coração o desejo de acolher aquela palavra que na nossa vida Deus quer colocar. Palavra que faz diferença, porque é palavra de salvação. Todas as vezes que eu falo da importância da palavra de Deus, de redescobrirmos o valor sagrado do Santo Livro em nosso lar e na nossa vida, não como um livro escondido ou um livro na estante, que às vezes a gente esquece até de virar a página, porque se passa o dedo lá. Um dia, pregando missões numa cidade, fui visitar uma senhora e, ao final da visita, ela falou: "Padre, eu tenho uma Bíblia nova, eu queria que o Senhor a abençoasse." Dizer, vamos abençoar a Bíblia, não é nenhuma expressão muito correta, porque não é nossa oração que abençoa o livro, é a palavra de Deus que abençoa a nossa vida. Mas pensei comigo, que bom, ela vai buscar a Bíblia e com a Bíblia a gente faz uma oração aqui na sala da casa. Ela foi para o quarto, demorou para voltar. Voltou com uma caixa enorme, colocou a caixa sobre a mesa, desamarrou uma fita que estava prendendo as tampas da caixa, enfiou a mão lá, tirou um embrulho de jornal, tirou um monte de jornal que estava envolvendo o conteúdo. Ao tirar o jornal, tinha um saco escuro, estava amarrado, ela pegou, tirou a fita, enfiou a mão de um outro saco, tinha outra fita, desamarrou, tirou e mostrou assim a Bíblia para mim, linda, capa dourada. E ela falou, eu guardo aqui para não pegar pó. Que sentido tem ter a Bíblia em casa se é um livro esquecido, escondido, não é o livro procurado? Que com a mesma sua idade que você todos os dias mete o dedo na tela do teu celular para ver alguma mensagem, aprenda também a colocar mais a mão
na palavra do Senhor, no livro santo. E isso vai fazer uma diferença enorme na tua vida, na tua casa e na tua família. Como uma outra senhora que eu visitei, e conversando com ela, ela me disse: padre, na minha vida eu só lamento uma coisa, não ter aprendido a ler. Nós éramos muito pobres na roça, e desde criança eu e meus irmãos tivemos que trabalhar na enxada, na colheita do café, no plantio do arroz, para colocar o pão na mesa da família. O único lamento que eu tenho na minha vida é não saber ler. Mas mesmo não sabendo ler, eu tenho a Bíblia do lado da minha cama, e ela está sempre aberta. Todos os dias, quando eu acordo, antes de levantar, eu viro a folha e coloco a mão em cima da Bíblia. Eu não sei ler, mas eu acredito que Deus coloca no meu coração a palavra que eu toco com minha mão. Olha que testemunho lindo de intimidade, de amor com a palavra. Podem ter certeza que tudo aquilo que aquela mulher realizava ao longo do dia era iluminado e fortalecido pela palavra que Deus colocava no coração dela. Então era uma mulher que no dia sabia perdoar, sabia servir, sabia ter paciência, sabia amar, porque fazia da palavra de Deus o primeiro alimento do seu dia. Vamos neste mês de setembro crescer nesta bonita experiência, redescobrir o sagrado livro em nosso lar, tocar na palavra e que a palavra nos alcance e provoque em nós a conversão. Como bonito o evangelho que acabamos de ouvir, as bem-aventuranças. É o caminho que Jesus apresenta para quem quer ser feliz. Não existem santos tristes. Não existe santo deprimido, angustiado, com síndrome do pânico. Mas existem muitos cristãos tristes, cristãos desanimados, cristãos que perderam a coragem, cristãos que diante dos obstáculos e das cruzes que nós temos que enfrentar no caminhar da vida, preferem ficar sentados esperando a morte chegar, em vez de enfrentar aquilo que às vezes vem diminuir o que significa a nossa vida. Ao ler as bem-aventuranças, Jesus vai nos ensinar um caminho muito importante. Quer ser feliz? Seja santo. O caminho da felicidade é o caminho da santidade. Quer ser feliz? Seja santo. E a palavra nos mostra que atitudes precisamos ter para que possamos nos revestir da santidade, que é o próprio amor de Deus que nos habita, e termos esta verdadeira felicidade. A felicidade que o mundo às vezes oferece, que nós compramos, dura tão pouco, às vezes nem mesmo uma noite. A felicidade que vem da palavra do Senhor é a felicidade de uma vida inteira. E uma felicidade que não acaba, porque terminando a vida aqui na terra, a gente vai continuar feliz no céu. Felizes os pobres em espírito, aqueles que não são apegados às coisas, porque compreenderam que a vida é o maior valor. Felizes aqueles que sabem ser misericordiosos com seus semelhantes, que não julgam e que não condenam, mas têm compaixão da fraqueza do outro, porque reconhece que ele próprio também está cheio de fraquezas. Felizes os que promovem a paz, e não aqueles que ficam causando intriga, disseminando mentira, despertando ódio e separando pessoas. Felizes os mansos, os puros de coração, aqueles que, a exemplo de Maria, só guardam na vida o que é de Deus. O que não é de Deus não ficam carregando como um fardo pesado. Esses são felizes. E ao mesmo tempo que Jesus nos mostra o caminho da felicidade, que é o caminho da santidade, que passa pela justiça, que passa pela caridade, que passa pela misericórdia e que passa pela vivência profunda do amor, Jesus também mostra o caminho que pode nos levar para a infelicidade. Ai de vós, ricos, que viveis em função unicamente dos bens materiais e não enxergais mais os semelhantes que no mundo sofrem. Ai de vós, que hoje se fartais de comida e não enxergais tantas mesas vazias. Ai de vós, que viveis no mundo um oba-oba, pensando unicamente na sua alegria, no seu proveito, no seu egoísmo, e por causa do seu bem pessoal, quantas pessoas sofrem por tua causa e por tua indiferença. Então, ao mesmo tempo que o amor, a justiça é o caminho para a santidade, a indiferença, a falta de compaixão, a falta de solidariedade, a falta de partilha é caminho para a infelicidade. Fará com que o ser humano um dia até perca a razão pela qual ele nasceu.
Então Jesus nos mostra: o caminho para sermos felizes é o caminho que nos levará também a sermos santos. Que esta bonita palavra toque o nosso coração e que, a exemplo de Maria, possamos nos alimentar diariamente da palavra do Senhor, que ela conduza a nossa vida, que todos os dias a palavra de Deus dê razão à nossa esperança. E mesmo no mundo que às vezes nos fere, o mundo que às vezes nos julga, o mundo que nos critica, e às vezes até o mundo que quer matar a nossa fé, nós não vamos enfrentar o mundo com palavras violentas, não vamos enfrentar o mundo com atitudes de agressão, nós vamos vencer o mundo que gera infelicidade, permanecendo fiéis ao jeito de amar que a palavra ensina. E o jeito verdadeiro de amar é amar como Cristo amou. É na força do amor que nós vamos curar as feridas do mundo, é na força do amor que nós vamos construir um mundo de igualdade, é na força do amor que nós vamos mostrar o valor de toda a vida, e é na força do amor que nós caminhamos para a santidade. Amém? Que Maria nos ajude então a viver a palavra, caminhar para a santidade, daí seremos felizes de verdade. Como feliz é Maria que diz: a minha alma se alegra em Deus meu. Que com Maria também nos alegremos sempre no Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Nos coloquemos todos em pé. Apresentemos ao coração do Senhor nossas preces. Após cada pedido rezado neste altar, vamos dizer juntos em nossa fé: Deus da vida, escutai-nos. Deus da vida, escutai-nos. Fortalecei nossa pátria no caminho da justiça, e que sejam banidas todas as atitudes de corrupção e injustiças. Deus da vida, escutai-nos. Conservai vosso povo no caminho do bem, para que sejam um povo de bem-aventurados. Deus da vida, escutai-nos. Despertai nossas atitudes em favor do bem e do serviço aos mais abandonados de nossa sociedade. Deus da vida, escutai-nos. Fortalecei-nos, ó Deus, na verdade do vosso amor, e dai-nos a graça de caminhar na palavra que Jesus coloca em nossa vida, e que ela seja a luz para a felicidade, que ela nos conduza para a santidade. Isso vos pedimos pelo mesmo Cristo, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Podemos nos colocar sentados. Momento do ofertório: colocar no altar do Pai os dons do pão e do vinho, mas colocar também no altar de Deus nossa vida, nossa família, tudo aquilo de bonito que toca o nosso coração. Se você também deseja neste momento fazer a sua oferta, ajudar a cuidar do santuário, participar da obra evangelizadora, ajudar o santuário nos vários projetos sociais que a Casa da Mãe tem, é só caminhar em direção a um desses cofres e fazer a sua oferta. E você, que reza conosco em sua casa pela rede Aparecida de Comunicação e deseja também neste momento fazer sua oferta ao coração do Pai, você pode ligar para 0300 210 1210. Ou, se preferir, abra a câmera do seu celular, aponte para este código, o QR Code, que aparece do lado esquerdo da sua tela. E o QR Code vai te levar para a página de ofertas do Santuário Nacional. Por sua partilha de fé e amor, nosso obrigado, nossa gratidão. Cantemos. Canto número 26. Mesa santa que preparamos, mãos que se elevam a Ti, ó Senhor. O pão e o vinho, frutos da terra, duro trabalho, carinho e amor. Recebe, Senhor. Recebe, Senhor. Recebe, Senhor. Flores, espinhos, dor e alegria, pais, mães e filhos.
juntos diante do altar, a nossa oferta em nova festa, a nossa dor vem, Senhor, transformar. Oh, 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 recebe, Senhor. Oh, oh, recebe, Senhor. Oh, recebe, Senhor. Rezemos, irmãos e irmãs, para que a oferta do pão e do vinho, a partilha de amor que o teu coração fez neste altar, que tudo seja acolhido pelo Pai do Céu Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, fonte da paz e da verdadeira piedade, concedei-nos por esta oferenda render-vos a devida homenagem e fazei que nossa participação na Eucaristia reforce entre nós os laços de amizade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Cristo é a vossa palavra viva, pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo para o vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando na fé a uma só voz. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho
e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Cristo é a felicidade e Ele está no meio de nós. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós os suplicamos, que participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Se Jesus ensinou a nós, seus discípulos, a rezarmos esta bonita oração do Pai Nosso, é porque era uma oração que ele rezava. Então, no Pai Nosso, nós não só rezamos como Jesus nos ensinou, mas nós rezamos com Jesus, dizendo na fé: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
livrai-nos, ó Pai, de todos os males, e dai-nos a vossa paz. Que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado, protegidos de todos os perigos, e enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Pedindo para que haja paz no Brasil, paz no mundo, paz no tempo das eleições, que o amor que nos une seja maior do que qualquer ideia diferente que possamos ter. Que a paz do Senhor permaneça no coração e na vida do povo brasileiro. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não oreis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Felizes os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom. Feliz quem no seu amor confia. Eis o Cristo, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo que comungamos nos façam caminhar nesta vida na justiça e na verdade do amor. E que o Senhor nos leve um dia com Ele para a vida eterna. Amém. Canto número 32. Onde
esperança. Que eu leve a esperança do teu nome, Jesus. Bonito na fé. Onde? Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Alimentados com o corpo e o sangue do vosso Filho, dai-nos, ó Deus, espírito de caridade, para que possamos nutrir entre todos a paz que Ele nos deixou como dom do seu amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amanhã, 8 de setembro, celebramos a festa da Natividade de Nossa Senhora, uma data bonita para renovarmos nossa devoção a Maria. Maria nasce para ser para nós modelo do coração puro, um coração que só guardava aquilo que era de Deus. Maria nasce para mostrar como deve ser o serviço na caridade. Maria nasce para ser a mãe de Jesus, o nosso Salvador, e para ser nossa mãe também. Olhemos então para aquela que nasceu para que o Cristo pudesse também nascer em nossa vida, e estendamos a ela a nossa mão. Peçamos sua bênção e proteção para a nossa vida, para a nossa família, para as pessoas por quem rezamos. Peçamos a proteção de Nossa Senhora para todo o povo brasileiro. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Cantemos. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Bonito na força da fé. Com Nossa Senhora Aparecida, que é mãe intercessora,
elevemos ao coração de Deus nossa prece pelos enfermos, tantos que estão hospitalizados, tantos que realizam o tratamento de saúde em suas casas, lembrando com carinho daqueles que estão aí lutando para vencer o câncer, quem luta para sair da depressão, a dor da alma. Vamos com muita fraternidade trazer todos os nossos irmãos e irmãs que estão sofrendo aos pés do Cristo e pedir que Jesus toque neles, traga a cura, a libertação, a vitória da vida. E rezemos com muito carinho pelo pequeno Miguel, que vai passar por uma cirurgia, que Maria como mãe esteja ao lado dele intercedendo, que Jesus possa estar lá soprando sobre o Miguel o Espírito Santo, que é poder capaz de recriar a vida. Nenhuma doença é maior do que a vida, e Deus é maior do que tudo aquilo que nos acontece. O importante é ter fé. Nos coloquemos aos pés do Cristo. Deixemos que sua palavra e seu amor alcancem o nosso coração e que Jesus nos traga a cura, a libertação dos males e nos faça viver na graça, na saúde e na paz. Por isso, cantando, nós suplicamos: se quiseres, Senhor, cura-me. Acreditamos, o amor do Cristo pode nos curar. Se quiseres, Senhor, se quiseres, Senhor, cura-me. Sim, eu quero, estás curado, diz o Senhor Jesus. Esta é a nova lei do amor. Se quiseres, Senhor, se quiseres, Senhor, cura-me. Sim, eu quero, estás curado, diz o Senhor Jesus. Esta é a nova lei do amor. Digam depois de mim: tudo posso naquele que me fortalece. Tudo posso naquele que me fortalece. E quem nos fortalece é Cristo, com o dom do seu amor sempre presente. Que aconteça na tua vida conforme o teu coração acredita. Amém? Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre a sua vida, sobre a sua família, sobre a sua romaria, sobre todas as pessoas por quem o seu coração está rezando e sobre todo o Brasil, pátria amada, a bênção do Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Parabéns a todos pela bonita presença e participação aqui na Basílica. Parabéns e obrigado a você que em sua casa rezou conosco. Permaneçamos na paz. Levemos no coração alegria, coragem e esperança, porque Jesus e Nossa Senhora sempre nos acompanham. Graças a Deus. Erguemos os braços mais uma vez, uma bonita salva de palmas à Mãe Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Vivam os devotos de Nossa Senhora! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Cantemos. Ao trono acorrendo da Virgem Maria, exulta o Brasil de amor e alegria.